As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. A Fecomércio divulgou a sua pesquisa de final de ano, que entrevistou consumidores sobre as suas intenções de compra para o Natal de 2015, nas principais cidades de cada macro-região do estado. A pesquisa indicou que os consumidores devem gastar, em média, R$ 455,00 em 2015 no Natal, comprando uma média de 4,7 presentes. Como já observado em outros anos, os homens devem gastar mais do que as mulheres, com uma média de gastos de cerca de R$ 560,00 contra R$ 378,00 das mulheres. Desagregando esses valores por classes de renda, enquanto o gasto médio da classe alta deve ser de R$ 764,00, a classe baixa deve gastar em média R$ 247,00. A classe média, por sua vez, deve gastar R$ 380,00 em média com a compra de presentes. Na comparação com o ano passado, de um modo geral, os consumidores gaúchos afirmam que seus gastos de Natal em 2015 devem ser inferiores aos que eles realizaram no Natal de 2014, o que está em linha com a conjuntura da economia e com o orçamento mais apertado das famílias nesse ano agora de 2015. Em termos de tipos de presentes, os tipos de presentes mais procurados serão vestuário, com 68,1% das intenções de compra, seguido por brinquedos, é um item mencionado por 44,7% dos pesquisados, e em terceiro lugar os calçados, que respondem por 28,1% das preferências. No que diz respeito aos locais de compra, as lojas do centro das cidades foram o destaque, também como é tradicional, foram citadas por 70,8% dos consumidores como local de compra. Por fim, no que se refere às formas de pagamento, 68,6% das pessoas pretendem realizar as compras à vista. E daqueles que vão parcelar, os outros quase mais de 30%, a maioria deve pagar em até 3 vezes apenas. Considerando esses resultados da pesquisa, somados às projeções que a gente tem para as principais variáveis de influência no comércio varejista para o fim de ano, a Fecomércio está projetando para esse dezembro, para o Natal de 2015, uma queda de vendas em termos reais na comparação com o ano de 2014 de em torno de 7%. Considerando a inflação do período, isso ainda dá um ganho nominal aí de cerca de 3%. É um Natal que vai ser bastante pior do que a gente está acostumado a ver nos últimos anos e, portanto, é um Natal desafiador para as empresas para sobreviverem a esse período.